Tudo bem? Na videoaula de hoje é uma aula muito pedida, que é essa capa para almofada, que eu achei sinceramente muito linda. Fiz aqui com 50 por 50 o tamanho dela, tá? Não gastei um novelo de fio, é super econômica e ficou aí, ó, bem bonita a nossa capa para almofada, tá? Você quer aprender o passo a passo? É só continuar assistindo o vídeo. Para a aula de hoje, eu vou usar barroco natural, 791 metros, número 6, na cor cru, mas você pode usar aí da cor da sua preferência. Vou usar também, para trabalhar com essa espessura de barbante, agulha 4.0 milímetro, tá? Da Circo Soft. E você encontra todos os materiais que eu venho falando aqui nos meus vídeos no armarinho São José. É só você clicar aqui, ó. Neste link que está à sua tela, você vai ser redirecionado para o site, poderá fazer as suas compras e receber aí na comodidade da sua casa. Os preços são bem bacanas e vale a pena conferir. Armarinho São José. Vamos então ao passo a passo. Nossa aula fazendo 12 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Venho na primeira correntinha e faço um ponto baixíssimo, formando um anel. Enrosco aqui. Agora, dentro deste anel, eu subo três correntinhas e vamos trabalhar mais 23 pontos altos. Vamos ficar ao todo com 24 pontos altos dentro do nosso anel. Vamos fazer os 24 pontos altos e já volto. Pronto, fiz os 24 pontos altos dentro do meu anel. Agora venho no início, faço um ponto baixíssimo. Agora vamos fazer 10 correntinhas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pulo dois pontos de base e no terceiro faço um ponto alto. 10 correntinhas novamente. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pulo dois pontos de base e no terceiro faço um ponto baixo. Vamos fazer assim por toda a volta do trabalho até chegarmos no início, onde vamos finalizar com um ponto baixíssimo. Vamos ficar ao todo com 8 argolas iguais a essa. Pronto, terminei a carreira, finalizei aqui no início com um ponto baixíssimo. Agora eu venho aqui na primeira argola, faço 3 pontos baixos. Subo três correntinhas e vamos fazer mais nove, aliás, ao todo nove pontos altos com as três correntinhas que subimos. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E 9. Uma correntinha de separação, próxima argolinha, 9 pontos altos novamente. Vamos seguir fazendo esta repetição por toda a volta do trabalho até chegarmos no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo. Pronto, terminei a carreira, finalizei no início com ponto baixíssimo. Subo três correntinhas e vou fazer um ponto alto sobre cada ponto aqui da carreira de base dos nove pontos altos, tá? Três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Agora faço três correntinhas de separação. E faço a repetição sempre, um ponto alto sobre cada ponto aqui dos nove pontos, tá? Faço assim por toda a volta, um ponto alto sobre cada ponto, intercalado por três correntinhas, até o final da carreira, onde vamos finalizar no início com um ponto baixíssimo.
Pronto, meninas, terminei a carreira, finalizei no início com ponto baixíssimo. Agora, nós vamos subir novamente três correntinhas e vou fazer a repetição dos 9 pontos altos. 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Tiro a laçada da agulha. Vem aqui no primeiro ponto, que foi as três correntinhas que subimos. Insiro a agulha e puxo a laçada, ó. Como se fosse um ponto pipoca. Ó, fica dessa forma, tá? Agora, eu faço duas correntinhas. Vem aqui no meio das três correntes, faço um ponto alto, quatro correntes, uma, duas, três, quatro, e mais um ponto alto aqui no meio das correntes. Faço duas correntinhas e faço de novo os nove pontos altos, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Deixo a laçada, venho aqui no primeiro ponto alto, insiro a agulha de frente para trás. Puxo a laçada, como se fosse fazer um ponto baixo. E ficou assim, faço duas correntinhas. Aqui, eu fiz um ponto alto, quatro correntinhas e um ponto alto. Agora, eu faço aqui três pontos altos, no meio das três correntinhas. Aí, faço duas correntinhas, faço os nove pontos altos novamente, deixo a laçada e puxo para ficar como se fosse um ponto pipoca. No próximo espacinho de três correntinhas, vamos fazer novamente um ponto alto, quatro correntinhas e um ponto alto. No próximo, depois do ponto pipoca, nas próximas três correntinhas, aí faço os três pontos altos novamente. Nós vamos intercalar aqui, ó, um ponto alto, quatro correntinhas e um ponto alto, com os três pontos altos, tá? Um sim, um não. Vamos fazer assim por toda a volta do trabalho e já voltamos. Pronto, meninas, terminei aqui com ponto baixíssimo. Agora, vem aqui nessas duas correntinhas, antes do ponto alto, quatro correntinhas e um ponto alto, ó, bem perto do ponto pipoca. Vem aqui, faço um ponto baixo. Subo três correntinhas, que significa um ponto alto, mais duas correntinhas para virar. Vem aqui no meio, onde eu fiz as quatro correntinhas, faço cinco pontos altos. Dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos altos. Deixo a laçada da agulha, venho no primeiro ponto, puxo a laçada e formou-se um ponto pipoca. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. No mesmo intervalinho, faço mais cinco pontos altos. Dois, três, quatro, cinco. Deixo a laçada da agulha, venho aqui no primeiro ponto alto dos cinco pontos altos, puxo a laçada e formou-se outro ponto pipoca. Agora, faço duas correntinhas, venho aqui nas próximas duas correntinhas, faço um ponto alto, duas correntinhas. Vem aqui para as próximas duas correntinhas, já aqui onde fizemos os três pontos altos, ó, pulando aqui
o ponto, faço dois pontos altos no mesmo intervalinho, ó. Aqui onde eu fiz os três pontos altos, faço um ponto alto sobre cada ponto, ó. Aqui ao lado onde eu tenho as duas correntinhas, faço dois pontos altos. Aí eu faço as duas correntinhas, vem aqui, ó, nas próximas duas correntinhas, logo após o ponto pipoca grande aqui, né, faço um ponto alto. Duas correntinhas, aí já sigo fazendo essa mesma repetição aqui, sempre intercalando o ponto pipoca e os pontos aqui, tá bom? Eu sempre vou fazer aqui os dois primeiros e vocês intercalam até chegar no início, finalizar com ponto baixíssimo para subirmos para a próxima carreira. Pronto, meninas, finalizei com ponto baixíssimo. Logo aqui ao lado tem as duas correntinhas. Faço um ponto baixo aqui no meio. Subo três correntinhas, que significa um ponto alto, mais duas correntinhas para virar. Vem aqui no meio das argolinhas entre ponto pipoca e outro, olha, cinco correntinhas, e faço a mesma repetição. Cinco pontos altos. Deixo a laçada da agulha, vem aqui no primeiro ponto, puxo a laçada formando ponto pipoca. Cinco correntinhas. Mesmo intervalinho, vamos fazer novamente cinco pontos altos. Deixo a laçada da agulha, venho no primeiro ponto, puxo a laçada formando outro ponto pipoca. Duas correntinhas, venho aqui para as duas próximas correntinhas, faço um ponto alto. Duas correntinhas, aqui nas próximas duas correntinhas, faço dois pontos altos. Aqui, nesses próximos pontos altos, faço um ponto alto sobre cada ponto. Aqui ao lado nas duas correntinhas, faço dois pontos altos. Duas correntinhas, aqui antes do ponto pipoca, faço um ponto alto. Duas correntinhas, e aqui já faço a mesma repetição do ponto pipoca. Vamos fazer dessa forma por toda a volta do trabalho até chegarmos aqui no início. Pronto, meninas, terminei mais uma carreira, finalizei no início com ponto baixíssimo. Vem aqui ao lado novamente, onde tem as duas correntinhas. Faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas para subir, mais duas correntinhas para virar. Venho no meio aqui das cinco correntinhas do ponto pipoca, faço novamente a mesma repetição. Cinco pontos altos. Deixo a laçada, venho no primeiro ponto, puxo a laçada. Cinco correntinhas. Novamente na mesma argolinha, vamos fazer mais cinco pontos altos. Deixo a laçada, venho aqui no primeiro ponto alto. Faço um ponto baixo. Faço duas correntinhas, venho na primeira correntinha ao lado do ponto pipoca, das duas correntinhas, faço um ponto baixo. Duas correntinhas, faço dois pontos altos. Agora, faço mais cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco.
faço duas correntinhas de separação, pulo um ponto de base, no próximo faço um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos e agora mais dois pontos altos aqui na minha correntinha, ó. Ó, fica dessa forma, tá? Agora, a gente faz duas correntinhas, vem aqui nas próximas duas correntinhas antes do ponto pipoca, faço um ponto alto. Duas correntinhas e já sigo fazendo a repetição dos pontos pipocas igual fizemos aqui. Vamos fazer por toda a volta esta mesma repetição até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo e já subir para a próxima carreira. Pronto, meninas, terminei com um ponto baixíssimo, agora venho aqui no lado onde eu fiz as duas correntinhas, faço um ponto baixo, subo três correntinhas que significam um ponto alto, mais duas correntinhas para virar. Aqui no meio onde eu fiz as cinco correntinhas, faço novamente o ponto pipoca, cinco pontos altos. Deixo a laçada, venho no primeiro ponto alto, puxo essa laçada. Cinco correntinhas. O mesmo intervalinho, mais cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Deixo a laçada, venho aqui na primeira, aliás, puxo a laçada fazendo outro ponto, ó. Vai ficando assim aqui na curvinha. Faço duas correntinhas, venho na primeira, as duas correntinhas logo após ponto pipoca, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho aqui logo nas duas correntinhas a seguir, faço dois pontos altos. Aqui, faço um ponto alto sobre cada ponto, deixando dois pontos sem trabalhar antes dessas duas correntinhas aqui do meio. Então, nós vamos fazer, ó, contando ao todo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Faço uma, duas, três correntinhas, vem aqui no meio onde eu fiz as duas correntinhas, faço um ponto alto. Faço três correntinhas, pulo dois pontos iniciais, venho no terceiro ponto, faço um ponto alto sobre cada ponto. Aqui nas duas correntinhas a seguir, faço mais dois pontos altos. Ó, tem que ficar um lado igual ao outro, ó, sempre certinho. Faço duas correntinhas, venho aqui, ó, as próximas duas correntinhas antes do ponto pipoca, faço um ponto alto, duas correntinhas e faço a mesma repetição que fizemos aqui. Vamos fazer no restante de toda a volta do trabalho, até chegarmos no início, onde vamos finalizar com um ponto baixíssimo. Pronto, meninas, terminei mais uma carreira. Agora, eu venho aqui, ó, para as próximas duas correntinhas, antes do ponto pipoca. Faço um ponto baixo, subo três correntinhas, que significam um ponto alto, mais duas correntinhas para virar. Venho aqui, ó, nas cinco argolinhas entre o ponto pipoca e outro, e sigo a mesma repetição. Cinco pontos altos. Deixo a laçada, venho aqui no primeiro ponto, puxo essa laçada, ó, formou o ponto pipoca, faço cinco correntinhas, faço outro ponto pipoca, ó, cinco pontos altos.
deixo a laçada, venho aqui no primeiro ponto, puxo a laçada, duas correntinhas, venho aqui logo após o ponto pipoca, nas duas correntinhas a seguir, faço um ponto alto, faço duas correntinhas, e aqui nós vamos fazer nas próximas duas correntinhas, dois pontos altos. Vamos fazer um ponto alto sobre cada ponto, deixando de trabalhar esses dois últimos pontos antes de chegarmos aqui nas três correntinhas. Cinco pontos altos, mais dois pontos altos aqui do início, sete pontos altos. Vamos fazer agora uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui, ó, na terceira correntinha, faço um ponto baixo. No ponto alto aqui do meio, faço um ponto baixo. Na próxima correntinha, faço um ponto baixo. Opa, escapou aqui. Faço cinco correntinhas novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo os dois primeiros pontos altos. No terceiro, sigo fazendo agora um ponto alto sobre cada ponto. Aqui nas duas correntinhas a seguir, faço dois pontos altos. Agora, eu faço duas correntinhas, pulo ponto alto, nas próximas duas correntinhas, faço um ponto alto. Duas correntinhas e já cheguei nos próximos pontos pipocas, que nós vamos fazer igual fizemos aqui. Vamos fazer assim por toda a volta do trabalho e já voltamos. Pronto, meninas, terminei a carreira, finalizei com ponto baixíssimo, venho aqui nas duas próximas correntinhas, faço três correntinhas que significam ponto alto, mais duas correntinhas para virar. Venho aqui no meio dos pontos pipoca e faço outro ponto pipoca, ó. Cinco pontos altos. Deixo a laçada, venho no último ponto, que é o primeiro ponto, puxo, faço um ponto baixo. Cinco correntinhas, no mesmo intervalinho, faço outro ponto pipoca. Um, dois, três, quatro, cinco. Deixo a laçada, venho aqui no primeiro ponto, puxo essa laçada. Duas correntinhas, venho pro próximo espacinho de duas correntinhas logo após o ponto pipoca, faço um ponto alto. Duas correntinhas, venho pro próximo espacinho, faço um ponto alto. Agora aqui nós vamos seguir diferente, tá? Ó, agora aqui eu faço duas correntinhas. Ao invés de eu fazer os dois pontos altos, eu faço apenas um ponto alto, duas correntinhas, e aqui eu tenho sete pontos altos. Sigo fazendo um ponto alto, de duas laçadas a mais, faço um ponto alto sobre cada um desses sete pontos altos. Vamos fazer cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui no primeiro ponto baixo, faço um ponto baixo. No segundo ponto baixo, faço um ponto baixo. No terceiro, faço um ponto baixo. Cinco correntinhas. Faço os sete pontos altos a seguir, fazendo um ponto alto sobre cada ponto. Faço duas correntinhas, aqui no próximo espacinho de duas correntinhas, faço um ponto alto.
duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, e já chegamos aqui, ó, no intervalinho onde vamos seguir a repetição dos pontos pipocas. E nas outras laterais, vamos seguir essa mesma repetição que acabamos de fazer aqui agora. E vamos dar a volta em todo o trabalho até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com um ponto baixíssimo. Pronto, meninas, terminei mais uma carreira, finalizei com ponto baixíssimo. Venho aqui nas primeiras duas correntinhas, faço um ponto baixo, subo três correntinhas, mais duas correntinhas para virar. Venho aqui no meio, vamos fazer agora os pontos pipocas. Faço cinco correntinhas. Aliás, cinco pontos altos, perdão. Deixo a laçada, venho aqui no primeiro ponto, faço um ponto baixo. Cinco correntinhas, laçada na agulha, e faço no mesmo intervalinho outro ponto pipoca. Dois, três, quatro, cinco. Deixo a laçada, venho aqui no último ponto, puxo a laçada, fazendo outro ponto pipoca. Faço duas correntinhas, venho aqui pro primeiro intervalinho, faço um ponto alto. Duas correntinhas, próximo intervalinho, um ponto alto. Duas correntinhas, próximo intervalinho, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois pontos de base, no terceiro faço um ponto alto e vou fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto restante. E aqui, nas correntinhas, faço mais dois pontos altos, ó. Um, dois, um ponto alto em cada correntinha. Agora, vamos fazer três correntinhas, vem aqui, ó, no segundo ponto baixo do meio, faço um ponto alto. Três correntinhas, vem aqui, ó, no primeiro, segundo, terceiro, na quarta correntinha, faço um ponto alto. Na quinta correntinha, faço um ponto alto. Faço um ponto alto sobre cada um desses pontos, deixando de trabalhar agora os dois últimos pontos, tá? Igual ao início. O início da carreira aqui, ó. A gente faz este outro lado também. Uma, duas, três. Faço duas correntinhas, venho aqui no próximo espacinho de duas correntes, faço um ponto alto. Duas correntinhas, próximo espacinho, um ponto alto. Duas correntinhas, próximo espacinho, um ponto alto. Duas correntinhas, já chegamos aqui, ó, na mesma repetição dos pontos pipoca. Fazemos toda essa repetição em toda a volta do trabalho, até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com um ponto baixíssimo e subir para a próxima carreira. Pronto, meninas, terminei mais uma carreira, venho aqui nas duas próximas correntinhas, faço um ponto baixo, subo três correntinhas, mais duas correntinhas para virar. Aqui no meio, vamos fazer os dois pontos pipocas. Vamos fazer cinco pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco. Deixo a laçada, venho no primeiro ponto alto que fiz e puxo a laçada. Cinco correntinhas, o mesmo intervalinho, mais um ponto pipoca, de cinco pontos altos. Deixo a laçada, venho aqui no último ponto e faço o ponto pipoca. Duas correntinhas, venho para o espacinho de duas correntinhas a seguir, faço um ponto alto. Duas correntinhas, venho para o próximo espacinho de duas correntinhas, faço um ponto alto. Duas correntinhas, venho para o próximo espacinho, um ponto alto.
duas correntinhas, venho para o próximo espacinho, um ponto alto. Duas correntinhas, venho aqui para o primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto de base, no segundo faço um ponto alto. Aí, sigo fazendo um ponto alto, sobre cada ponto. Até chegarmos aqui nas correntinhas. Nas correntinhas, na primeira correntinha, faço um ponto alto. Na segunda, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas de separação, pulo aqui a primeira correntinha. Na segunda, faço um ponto alto. Na terceira, faço um ponto alto. Aí, vamos fazer, ó. Um, dois, três, quatro, cinco pontos. Um, dois, um ponto alto sobre cada ponto. Igual deste outro lado aqui, tá? Três, quatro e cinco. Faço duas correntinhas, venho aqui no último ponto, faço um ponto alto. Duas correntinhas. Próximo intervalinho de duas correntinhas, faço um ponto alto. Duas correntinhas, próximo intervalinho, um ponto alto. Duas correntinhas, próximo intervalinho, um ponto alto. Duas correntinhas, próximo intervalinho, um ponto alto. Duas correntinhas e já chegamos aqui nos pontinhos pipoca. Vamos fazer essa repetição, pessoal, por toda a volta do trabalho, até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo. Pronto, meninas, terminei mais uma carreira. Finalizei com ponto baixíssimo aqui no início. Agora, vem aqui, ó, nas duas correntinhas, faço um ponto baixo. Três correntinhas, mais duas para virar. Aí, eu já faço aqui os pontos pipocas novamente aqui, ó. Sempre essa mesma repetição. Cinco pontos altos, vou até dar uma aceleradinha aqui, porque aqui vocês já sabem que é a mesma coisa. Deixo a laçada, venho no primeiro ponto, puxo a laçada. Cinco correntinhas. Mais um pontinho pipoca, cinco pontos altos. Deixo a laçada, venho na primeira, no primeiro ponto, puxo. Faço duas correntinhas, venho aqui no próximo espacinho, faço um ponto alto. Duas correntinhas, próximo espacinho de duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, próximo espacinho, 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 um ponto alto. Duas correntinhas. Primeiro ponto alto aqui dos sete pontos altos, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto de base, no próximo, um ponto alto. Aí, a gente segue fazendo um ponto alto sobre cada ponto, ficou quatro pontos aqui, ó, não, cinco, perdão. Aqui no meio, onde eu fiz as duas correntinhas, faço dois pontos altos. Depois, faço mais cinco pontos altos do outro lado, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Duas correntinhas, venho aqui no último ponto, pulo um ponto, no último ponto, faço um ponto alto. Duas correntinhas, no próximo espacinho, um ponto alto. Duas correntinhas, próximo espacinho, um ponto alto. Duas correntinhas, próximo espacinho, um ponto alto.
duas correntinhas, próximo espacinho, um ponto alto. E aí, já estamos chegando aqui, ó, onde fizemos o ponto pipoca, tá? Cheguei aqui, ó, duas correntinhas e já vamos fazer a repetição do ponto pipoca. Assim, nós vamos fazer por toda a volta do trabalho, até chegarmos no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo e vamos para a próxima carreira, tá? Já estamos terminando a parte da frente. Depois, a parte de trás é super fácil e aí tem um acabamento em toda a volta, tá bom? Vamos terminar a carreira e já voltamos. Pronto, meninas, terminei mais uma carreira e as duas próximas carreiras vão seguir essa mesma repetição e sempre diminuindo aqui no início, ó, e no final, tá, ó? Eu venho aqui no primeiro ponto, faço um ponto alto, pulo um ponto, um ponto de base e vou para o próximo, fazendo sempre duas correntinhas. Igualzinho nós fizemos na carreira anterior, a gente faz também nas duas próximas carreiras, sempre diminuindo aqui, ó, tá? Como fizemos aqui. Eu diminuo, na realidade, dois pontos, que eu venho no primeiro ponto, faço um ponto alto, duas correntinhas, passo para o próximo ponto e faço um ponto alto. Aí, preencho todos os pontos em pontos altos, tá bom? Aí, na próxima carreira, fazemos a mesma coisa, tá? Vamos diminuindo aqui. Como fizemos aqui no início, ó, tá? A gente vai fazer assim nas duas seguintes carreiras. E aí, eu já volto para fazer uma carreira somente de quadradinhos, tá? Pra gente finalizar a parte da frente. Aí, a gente já volta com a parte de trás. Mas eu vou fazer as minhas duas carreiras e explico aqui pra vocês terem uma noção quando eu voltar. Pronto, meninas, terminei as duas carreiras e já ficou aqui de um tamanho bom, tá? Mas se você quiser erguer mais uma carreira, é só fazer todas em quadradinho, ó. Porque aqui só sobrou quatro, aqui eu coloco um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto aqui no último ponto alto do final. Aqui nas laterais, sigo fazendo a mesma repetição de ponto pipoca, tá bom? E eu vou terminar por aqui, porque a minha já ficou super grande, ficou com 50 centímetros e a almofada que eu tenho aqui é 40. Senão, não vai dar pra vocês verem direitinho. Mas, se você tiver uma almofada bem maior, você pode sim fazer mais carreiras seguindo aqui esse mesmo segmento, tá bom? E agora, então, nós vamos fazer a parte de trás para depois a gente fazer a união das duas partes, né? Eu gosto de fazer dessa forma, mas se você tiver outra ideia aí, pode fazer, tá bom? Eu vou fazer seis correntinhas. Deixa eu aproximar um pouquinho mais. Super fácil, tá? Essa parte de trás aqui. Só vou ensinar um pedacinho, porque é tudo repetição. Faço um anel. Subo três correntinhas. Dentro do anel, faço mais dois pontos altos. Duas correntinhas, mais três pontos altos. Duas correntinhas, mais três pontos altos. Duas correntinhas, mais três pontos altos. Ficamos com quatro conjuntinhos de três pontos altos intercalados por duas correntinhas, tá? Venho aqui no início e finalizo com um ponto baixíssimo, ó. Agora, eu caminho aqui, no segundo ponto alto, faço um ponto baixíssimo, no terceiro também faço um ponto baixíssimo. Venho aqui onde eu fiz as duas correntinhas, faço um ponto baixíssimo e faço um leque de três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos, todos no mesmo intervalinho. Duas correntinhas de separação, próximo intervalinho, três pontos altos, duas correntinhas
mais 3 pontos altos no mesmo intervalinho. Vamos fazer assim por toda a volta do trabalho, até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo e já volto com vocês. Pronto, terminei a carreira, finalizei com ponto baixíssimo, agora eu venho aqui até o meio do leque, fazendo pontos baixíssimos. No meio do leque, faço um ponto baixíssimo, subo 3 correntinhas e faço mais 2 pontos altos. Sempre vou fazer aqui nos 4 cantos, leque sobre leque. Sempre até o final de todas as carreiras, tá? Ó, faço o leque de 3 pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos. Sempre faço 2 correntinhas de separação. E aqui onde eu fiz as correntinhas na carreira anterior, eu faço 3 pontos altos. Nós vamos fazer assim até ficarmos, tá? Sempre fazendo leque sobre leque nos 4 cantos. E onde eu faço as 2 correntinhas, coloco os 3 pontos altos. Sempre depois dos 3 pontos altos, faço 2 correntinhas. Nós vamos fazer um quadrado que vai ficar deste tamanho aqui, ó, da parte da frente, tá? E ele vai ficar mais ou menos assim, ó. Eu já deixei um pronto aqui. Olha só. Vocês viram que aqui, ó, tem leque sobre leque, tá? E onde eu fiz as 2 correntinhas, coloquei os 3 pontos altos. Aí você vai ponta com ponto, ó, fazer aquele quadradinho, esse quadradinho do tamanho da parte da frente. Vamos unir ponta com ponta, tá? E vamos começar a trabalhar um barradinho em toda a volta do trabalho, ó. Pego ponta com ponta, venho aqui com o meu fio. Dou um nó. É bem simples, tá? Eu vou trabalhar uma carreira, se você quiser trabalhar duas, fazer leque sobre leque, é só fazer a mesma repetição na próxima carreira. Subo 3 correntes, no mesmo intervalinho faço um ponto alto, 3 correntinhas, um picô. Se você quiser fazer mais uma carreira, então não faça o picô agora, faça na próxima, tá? No mesmo intervalinho, mais 2 pontos altos. É um leque de 2 pontos altos, um picô e 2 pontos altos. 2 correntinhas, pulo um espacinho, pegando sempre o da frente e o de trás, tá? Os dois juntos, ó. Porque aí, a gente já vai unindo uma peça com a outra. Aí, de novo, ó. Só essa repetição. 2 pontos altos, 3 correntinhas, forma o picô. E mais 2 pontos altos no mesmo intervalinho. Aí, eu faço 2 correntinhas novamente. E assim, a gente vai fazer por toda a volta, ó. Sempre fazendo essa mesma repetição. Quando chegar aqui em cima, eu vou trabalhar apenas essa primeira parte, a de cima. A de trás, eu não vou trabalhar, porque aqui depois vai ser o fechamento, onde a gente vai colocar a almofada. Que você pode fechar com botão, tá? Essa parte eu não vou mostrar, porque... Eu, infelizmente, não comprei um botão, mas é muito fácil. Você prega um botão aqui, ó, e fica pronto. Coloca o botão desse lado e prega deste outro lado aqui, ó, fecha, tá? Então, você vai fazer toda a volta com esse barradinho. Quando chegar aqui em cima, você vai trabalhar o barradinho apenas na parte da frente. A parte de trás, não vamos trabalhar. E aí, já vai ficar pronto. Eu vou fazer toda a volta aqui e volto pra mostrar pra vocês como é que vai ficar o trabalho. Pronto, meninas, terminei minha almofada, ó, fiz toda a volta com os pontinhos. Se você quiser fazer mais uma carreira, eu achei que uma já é o suficiente, né? Mas se você quiser fazer mais uma carreira colocando leque sobre leque, você pode. Aí, aqui no meio, você faz 3 correntinhas ao invés de 2, na próxima carreira. Ó, ficou bem bacana, ficou com 50 centímetros por 50, é até um pouco maior que a almofada que eu tenho aqui. Aqui atrás eu não coloquei nada, mas você pode colocar botão aqui, ó, tá? Você vai colocar aí, porque eu tô sem aqui, mas depois eu vou colocar. E ficou pronto, então. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!